Tenta você, ah, tá meio ruim pra mim. Me matei. Eu me matei com a minha pistola. Caraca, se matou, Liminha. Muito burro, velho. Que burro, hein, Liminha? Ele colocou a pistola dele na cabeça. Pega dele, Yaya. Pega minha pistola agora, Yaya. Pega minha Vou pistola. pegar essa pistola.